beleza com vocês? Eu sou o Fábio. E eu sou a Kelly. E a Ana Sofia tá lá atrás, escondida, pessoal. Pessoal, hoje o vídeo, então, a gente vai ir ao sítio das capivaras, que fica em São Pedro do Butiá. Vamos junto com nós? Roda a vinheta. Bom, gente, nós paramos aqui, então, no nosso ponto agora para nós se ajeitar aqui na nossa combinha, para nós seguir viagem. Bora lá, então. Uma chuva ali até foi até razoável, né, amor? Mas só que, pessoal, é poucos locais aí que pegou chuva. Olha aí, ó, o asfalto agora aqui, pessoal, tá, entendeu? Não choveu pra esse lado de cá. É, na verdade, se não marcava a chuva, eu não sei como é que deu essa chuvinha aí, mas tá bom, né? Mas vamos seguir viagem. Chovendo ou não chovendo, nós vamos estar lá igual. Ainda estamos na 344. Ainda a gente tá na BR-344, saída aqui de Santo Ângelo ainda. No trevo da Fena Milho. Estamos indo agora sentindo agora pro próximo trevo. Bom, galera, pausa para o lanche, então. Vamos tomar uma refri. A Ana Sofia já ganhou também. Nossa, aqui tá quieto. E é, amor? Oi, galera. Esse calorzinho, devagar e sempre, né, mano? Agora paramos aqui um pouquinho só pra nós fazer um lanchezinho, porque a gente não tinha nem almoçado, comemos só umas besteiras lá e passou a fome. E daí nós agora paramos pra fazer um lanchezinho. Tomar agora uma refri, daqui a pouquinho nós temos lá. Então tá, galera. Aí, ó, a Kelly, ó, se mandando. Aí, ó. A Kelly se mandando e eu tentando chegar atrás dela. Tá lá cravando o pé aí, ó. Oi, amor, para aí. O Didi. Tá de sacanagem comigo, né? Aqui, pessoal, estradão. E agora aqui, vou seguir agora adiante aqui, ó. Vamos lá, galera. Agora ali em cima ali a gente dobra à esquerda. Bom, pessoal, agora eu vou fazer uma arte aqui. Agora eu vou subir na escadinha. Deixa eu pegar aqui com a câmera aqui, pessoal. Aqui tá coisa aqui, pra cá. Pode ir, amor! Vou aqui em cima na escadinha agora aqui, ó. Vou me segurar aqui. Opa! Taca-lhe a pau, Marco Velho! Taca-lhe a pau! Bom, pessoal, não faço isso em casa, tá, galera? Eu não aconselho ninguém a fazer isso. Vamos descer agora aqui da combinha. Aqui, pronto. E daí vamos pra ela agora.
Aí, amor, o negócio foi legal, eu gostei de lá. Muito agito, pessoal. Vamos lá agora, então. Nós chegamos então no sítio aqui, pessoal. A gente vê muita capivara ali, cara. Muito legal. Aqui, pessoal, agora nós vamos achar o nosso local que a gente vai fazer o nosso camping aqui, pessoal. Vou deixar a corrente estacionada agora aqui. Vamos ajeitar ela aí. É só aqui no sítio das capivaras. Olha aqui, pessoal. Esse filhotinho, tô mamando nela aqui, pessoal. Olha. Eu acho que se eu chegar mais perto um pouco, eu acho que ele é capaz de sair daí. Ele se sentir assustado, eu acho. Não, não saíram. Ali estão eles mamando, olha. Ainda há pessoas ainda que querem ainda matar os bichinhos, né, cara? Existe muita gente ruim, né, cara, nesse planeta aí. Os bichinhos indefesos aí. Vamos preservar, galera. Preservar, não matar. Já escureceu, o sol já se põe e agora a lua já está lá em cima, pessoal. Olha o que eu fiz, pessoal, uma fogueira, né, amor? Uma linda fogueirinha. Eu fiz uma fogueira, pessoal, para poder clarear aqui para nós, para não ficar tão escuro e dar esse efeito que vocês estão vendo aqui. Olha, eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Aquele delicioso café da manhã, eu vou mostrar para vocês agora o restante das belezas naturais que tem aqui.
Então, galerinha, para finalizar o nosso passeio de hoje, nós gostaria de agradecer a todos pela atenção, pelos likes, que todos que estão nos acompanhando de uma forma ou de outra. E gostaria de agradecer ao seu Gervásio, que deixou nós pernoitar essa noite aqui no sítio. Especialmente para o senhor Gervásio. Muito obrigado, lá, senhor Gervásio, por ter deixado a gente ficar uma noite. Não pode, tá, pessoal? Não pode ficar. Ele abriu exceção apenas para nós. Isso aí. E daí, pessoal, o abraço de hoje para quem que é, amor? Pro Maximiliano. O Maximiliano lá de Horizontina. Abração, Max, para ti, tá? Obrigado por assistir nossos vídeos aí. O Max tem uma combinha também. É mais um viajante aí, igual nós. Pessoal, então a gente tá se despedindo. Espero que todos tenham gostado. Quem não se inscreveu no nosso canal, se inscreve aí em nosso canal, tá, pessoal? Deixa sua curtidinha, quem gostou realmente para nós aí. E compartilhe, pessoal, com os amigos também, para espalhar um pouco mais, né, nossos vídeos aí, pessoal. Espalhem para nós aí. Valeu, galera. Então, olha nós de Kombi!